Será que esse cara não saiu, José, lá pelo final? É, pode ter corrido, né? Eles estavam em dois, então a chance deles querem me puxar. Não sei se eles são muito medrosos. Mas eles te viram? Eu atirei, né? De blaze. Silenciada? Ah, blaze não é silenciador, não. Não. Eles viram onde veio o tiro. E aí, Adriano, salva! Live de hunt começa quando, Luiz? Às 25 horas da madrugada. O L tá fechado aqui. Rapaz, a gente precisa de um cara farejador com o Mugi, né? A gente procura mais esses caras, mano. Pô, o Aldog, eles passaram... Rapaz, acho ele deu um grito que parecia que os caras estavam com ele, já tirando dele, já. Não, eles passaram em 20 metros na minha frente, pô. Tá sem arma, Mugi? Tô vendo, não. Tá lá. Tá aqui na base. Do... Marca. Na base, deixa a base aqui. Ah, tô vendo. Não era, né, José? Ele vai abrir aqui e vai se lascar. E o outro? Ixi, a minha bala bugou. A minha bala bugou na planta. Agora vem a minha bugou também, que eu escutei o estralo. Tô em Bosnia? Não. Ai, mano. Tá, que pariu. Toma aí. Matei um. Cadê o outro? Chegando em Bosnia, Alex. Do L, do L, matasse do L. Matei. Boa. Morri, o cara ajuda. Eita. Tô indo. Se cura, José, tá cheio de zumbi. Atirado em mim de fora, tá, José? O cara. Não, eu nem esqueço a grana, não. Ainda acho ele pra Eduardo, mano. É. Ele tava indo direto pra ti, fez a volta e vem em mim. Ele tá aqui dentro, Adog, ele tá aqui dentro. O zumbi. Boa, tá batendo nele, ele tá correndo do zumbi. Eu tô correndo do zumbi aqui também. Ele saiu. Porra, mano, esse cara foi pra onde? É tu, José? É, eu não sei se eu derrubei ele, não. Não, derrubou não, tá vindo pra mim. Matei também. Boa. Morreu, José? Morri. Não era os caras que tu viu lá, não, viu, José? O do zumbi, eu acho que eu morri só mais por causa do zumbi. Ele me atirou e o zumbi me batendo também. Pente de 30 de M16, tu quer? Quero. Valeu, seu bota. Tá aqui, ó, do meu lado aqui, ó. Eu não consigo aceitar mesmo, não. Tem que esperar. Tá do teu lado, cara? Tá pelado. Ah, já ouvi. Olha lá, o gasto metade da munição aí no cara. Tá parado. Parou aqui nessa noite aqui, ó. Vai, Hugo, vai, Hugo. Mata o cara, Hugo. Tá paradinho aqui, ó. Ele tá vindo. Correu. Na faca. Vem pra ele mim, tá José. Só do seu, Hugo. Check do sabote. Aqui, Hugo, comigo aqui. Matei, José. Tô nessa floresta aqui, esse viu? Esse Hugo é foda, viu? Não, eu tava indo lá pra moita, pô. Eu não matei ele antes porque deu tech do sabota, senão era o primeiro no peito. Vocês querem... que você atirou aqui, Zodog. Tá, eu tô subindo e voltando lá pros corpos. Aqui tem três caras aí pra você agora. Ah, o foda agora é o sabota, pô. Porque era melhor fazer um grupo novo no... Então, vamos fazer um grupo novo, né? Teve uma ideia, vamos fazer um grupo novo. Essa ideia foi minha, na verdade, hein? É melhor fazer um grupo novo. A minha ideia é melhor. Não, o sabota que dropou, perguntei lá onde foi que ele dropou, não dropei nada não. Eu tô indo lá onde o Mogi morreu lá. Vem aqui, José. Não, tá, eu tô no lugar que o Mogi morreu. Vai o, corpo, o corpo dele, inclusive, já sumiu. O meu sumiu também. Não, mas vem aqui, José. É, aqui as coisas agora. Do Mogi, eu dropei tudo do Mogi. O sabota escondeu as suas coisas. Depois que as coisas se acalmaram no aeroporto, nós subimos para Krasno. Mas antes, passamos no acampamento de Gifosno. Tem que ver se eu fosse ele, eu ia dar uma olhada por fora da casa, não é escada, na janela. Eu ainda perguntei ele, Felipe, tem janela no quarto dela? Caraca. Ele não pode subir a escada, pô, ele fica preso lá embaixo. É, dá uma olhada por fora da casa, dá uma rodada por fora da casa. Uma inspeção, né, Dog? É. Não, mas eu achei um... Opa, eu acho que vi gente aqui, mano. Play aqui dentro, desse quarto. Tá
Tem mais? Se tiver, não. Eu acho que ele morreu só do susto. Tomou bala de tudo que é jeito. Meu irmão, o cara tomou bala de tudo que é canto. Até eu, até eu acertei ele. Eu atirei também. Tem. Todo mundo atirou. Eita. Eu já disse, não, o cara aqui, mas o Sabota sem grupo. Eu acho que o Sabota ia se lascando agora. Tava de... Ah, aquela manobra. Olha, pra mochilinha. Ah, tá de... ah, não era a mochila do cabo, rapaz. Ó, logo. É, esses negócios de segurar aí é meio... Tá comendo, Pinto? Olha. Eita. Olha. Já bem. Olha, é lá dentro do aeroporto. Fogo. É os fogos, pô. Tô só rodando fogo lá dentro. Tem King of the Hill? Tem King of the Hill no servidor? Tem não. Não. Dá uma olhada aqui pra no aeroporto. Mesmo pra... Chamando teta. Olha lá, o tiroteio de apeste lá. Quem tá na minha frente aqui, segurando a respiração? Deve ser o... Não, eu tô atrás de você. O Sabota não tá vendo. Cadê o Sabota? É, acabei de segurar a respiração. Eu tô a 50 metros de tu. Eu vi um movimentamento ali, ó. Não sei se... Se foi renderização. Movimentamento. 400 metros. É bom que a marcação dá distância, né? O cara não precisa nem de zirong. É, você marca lá, é. Tá lá mesmo, tem cara lá bem. Minha marcação. Tem? Tem. Ali, ó. Olha o que que é quando tô vendo. Ó, ah, tô vendo. Na segunda janela de cima, só bota a direita. Tem outro embaixo. Qual que é? A torre? É, na torre de controle. Na Vixe, mano, quase que eu acertava o maluco. Até agora. Tem dois, tem um na baixo e na de cima. Ó, foram pra cá, ó. Ele vai subir pra torre. Foi pra cá. Mesmo na hora que eu corri aqui, eu não quis ver. Tá lá na janela da esquerda. Vai entrar lá dentro, só matou. Matei. Cara, que HS lindo! Clipe isso aí, porra! Clipe isso aí merece! O outro tava aqui, José, ó. Essa bota foi pro prédio vermelho ali, só pra avisar aí a galera aí. Contrato rico, viu? Precisa fazer os clipes bons, tá, pô. Tá lá, tá lá. Tá lá, tem dois, tô mais dois. Na janela. Tem mais dois. Nesta janela aqui. Quase, mano, que eu acertava. Em mim. Errou. Matou? Tem que sair mesmo na hora. Ah. 397. Respiração, pô, tá foda, mano. Que respiração é? Que é ruim demais. É. Tá embaixo agora. Tá na janela na janela de baixo. Tome, matei. Boa. Matou. Quer dizer, ele caiu, né? O meu foi na cabeça, não tem como não matar, não. Da tua marcação. Tá, mas tinha um de baixo. Tem um aqui, ó. Eita, ali, ó. Eu vi que ele ia aparecer porque apareceu passou o braço aqui. Dele lá. Já foi. E tem mais um, pô. Um passou aqui na janela pequena. Tá em cima. Eu não sei se ele morreu. Na janela de cima. Ali, ó. Bom, parecia que ele tinha morrido, né, pelo tiro lá. Rapaz, eu acertei na cabeça do cara. Se esse cara não tiver morrido... Aí eu desinstalo o jogo. Eu vi que o bracinho dele apareceu, achei. Vai botar a cara agora. André com a tira mesmo naquela desceu, parecia. Desceu. A marcação do Hugo. Ah. Ele desceu da marcação do Hugo. Gente, tem que ter cuidado. Sabe com o que agora? Com os caras lá da base do Mogi, ele escutar os tiros e vir pra cá, tá? Vir pra cá. Mano, o outro passou debaixo do braço do cara. Que merda. Eu não sei nem se ia matar não, que ele tá de plate. Vai tirar um bastar, pô. O outro agora nunca mais ele bota a cara ali, viu, o outro. Bota não, só sobrou ele agora.
Eu acho que tu matou mesmo, Josiel. Senão ele tava mirando. Foi. Com tirambastar, pô. Aí marca as portas agora aí. Olha lá, apareceu aqui, ó. Tá, deixa eu sair daqui porque minha mira tá foda. Mano, que mira ruim do cacete, que respiração. O cara odeia sniper, o cara desse jogo. Olha lá. Tô na janela pequena. Aham. Tava mirando pra aí. Ele tá tentando mirar. Tira a marcação, Hugo. Tira aí. Acertei. Me acertou. E eu acertei ele. Também. Matei, eu acho que ele morreu. Só tava aparecendo a cabeça de novo, mesmo no Kengo. Quem te atirou? É tu, Sabota? É lá. Não, é lá? É lá. Deve ser zumbi, pode ser que os amigos tenham chegado. Vamos aqui, aumenta mais 100 aqui, já tô a 600, ó. O Will tá tentando sair de lá e tem zumbi na porta. É, como ele atirou, o zumbi... Eita porra, atirou em mim aqui. Caraca, tem gente aqui comigo. Tem gente aqui comigo. E a KM, mano. Deve ser os caras do mochila. É. Mas mochila que os caras arrumam. Tô mirando lá, não, eu não vejo ninguém. Eu só vi os tiros lá batendo lá. Agora como é que ele me acertou de coxa pra ele? Ó, Tampinha, acho que o cara atirou em alguém, a bala bateu perto de ti. A bala foi em mim, Tampinha. Não bateu em mim por causa da planta, ele atirou pelas minhas costas. Foi? Fio. O cara tava lá na... O bom que o Hugo avisa, né? Ué. Matou o Hugo. Opa. Mas atirou o cara? Não, pô, atirou aqui de cima, porra. Não foi... Não, cara, o cara de baixo, lá atirou também. O cara atirou no Hugo lá também. Lá da torre. Esse da torre aí tá vindo demais, viu? O bicho tá me vendo aquele tamanho, viu? Ué, já atirou em mim, dá onde? Lá da torre. Pelo lado da torre. Voltei. Já, pai, mas aonde que eu tô vendo ele? Tá em cima, no teto. Esse cara aqui me inutilizou, porra. Pera, ele vai atirar de novo pra ver se eu vou em cima dele. Tirei nele lá, mas não sei se eu acertei. Porque eu não sei se... Ah, tá aqui na minha frente, José. Passou na minha frente. É um peladinho, é um peladinho. Tá descendo. Esse aqui, eu acho que ele tá voltando no corpo. Eita, buguei. Porra, buguei. É que eu tô sem arma, né? Não tem nada aqui. Porra, desce só agora aqui. Vai ser foda. Ó, galera. Mira 600 metros. Minha mira tá configurada pra 600 metros. Matasse? Matei. Não, mas aí o girongue, você tem que botar o girongue. Não, eu saí. Ele passou na frente do cara e o cara não atirou. Pensador. E o pior é que a panela, quando ela tá sendo danificada, se você cozinhar muito com ela, ela arruina, tá? Ah, arruina. É uma doideira, né, do DayZ? Não sei se que tá a panela e ela arruinar, um bagulho que foi feito pra aguentar fogo mesmo. É. Opa. O quê? Tem alguém de mochila azul de vocês? Mas ele tá aqui dentro. Tá tudo aqui dentro. Tô dentro da casa. Ai, cagaço, falei, vem, mano. Mas ele tá aqui dentro, como é que todo mundo cagaço? Não. Tá na frente, o cara tá na frente. Eu escutei. Aí na frente, Ai, esqueci o nome, mano. Sai de meio. Ah, minha arma bugou. Ah, vai, toma no... Desmaiei, eu acho que eu matei o cara lá da garagem. Foi muita bala que o cara tomou. Ela não subiu, pô. Morresse, Josiel? Ele tá lá pra não. Sou eu levantando aqui. Um corte. Eu matei o cara da garagem. Tá morto. Sou eu aqui. Tem um cara dentro da casa? Matei em mim. Matei ele na casa. Eu matei o cara da garagem lá. Confere lá se ele tá morto. Porra, o cara tancou bala demais, mano. O cara da onde? Na garagemzinha da frente ali, ó. Ué? Tem ninguém aqui não. Eu tentei. Aí, eu pulei. Caralho. Filho da puta, ainda tava vivo, mano. Tava. Tá. Tá de plate, mano. Também. Tá não, de pré. Mano, esse cara levou bala demais, cara. Ninguém. Ah, cara. Meu Deus. Inimigo. Mano. Nunca fez física na escola, não? Nossa, é uma... Tem um cara aqui. Na minha frente. Indo bem devagarinho pra vocês. Pra mim, pro... Deus, tá aqui comigo. Eu atrei nele.
Eu não tô vendo porra nenhuma aqui. Tô vendo nada. Derrubei ele, vou finalizar. Ah, ele tava atrás de A. Ele tá pelado, porra. Eu treinei ele com a tundra. Eu treinei ele com a tundra, mas a bala não acertou não, porque ele tava atrás da árvore. A bala passou por cima das costas dele, aí... Pinazilei, né? Já nasceu aí, viu? Nasceu em Svetlo. É um desses caras que tava indo agachadinho. Tem outra base aqui, galera, ó. Tem outra base aqui. É essa mesmo, né? Ah, é porque quem tem um mogi é o Sabota. Tá raidado essa Sabota? Não. Mas isso aqui não tem nada não, isso aqui é só bait. Essa aqui tá mais fácil de entrar, né? É. Essa aqui dá pra entrar até pulando, Sabota. E a gente conseguiu subir. Aí eu tentando subir aqui nos meninos, pô, aí vem Serginho se meter, né? Não tava nem chamando cachei ele. Alguém, cachei alguém, fica lá. Cachei. Não, eu vou filmar que eu tô fazendo lá. Vem, Mogi. Tô indo, fui pegar o Serrotão. Cala a boca, gato do cão. Oi. Vai lá, tá aqui, Serrotão. Ué, o Adog disse que precisava de Serrotão. Precisava ir nessa base, Mogi. Ah, tá. Aí, vem, vai em frente. Sai na frente. E quem tá na frente? Tu. Precisa correr desse jeito. Pra que esse impulso? Vai correr 100 metros? Aí chegou cansado. conseguiu. Fica aí, Hugo. Vocês subiram por onde? Calma, cara. Fechado aqui. Fechado? Tá. Ué, mas... Vixe, Hugo. Mas do outro lado, não. Alguém agacha aí. Agacha aqui, ó. Aí caiu. Pô, porque meu boneco não tá subindo, mano. Deita aí, José. Deita aí. Ah, deixa a mina recuperar. Como é que vai quebrar a parede agora? Hã? Barril. Agora pega o machado lá e joga por cima do... É, pega o machado e joga pelo portão. Joga aí. Nossa. Quem tá com o machado? Vocês estão bugando a cabeça. Meu Deus. O Mogi tá lá em cima, pô. Que o Mogi tá lá em cima, pô. O Mogi tá aqui comigo. Quem? Eu vi lá o machado. Eu vou buscar o machado. Tem que jogar nesse rumo aqui que eu tô aqui, ó. Tá, relaxa. Tá lá o machado e tá... Caramba, os caras tá fazendo umas bases diferentes agora, bicho. Não é um modo de construção, não? Tô de coisa. Tá então, tô de porta aqui, José. Já fui. Mas nem pode construir base assim, tá? Não, não precisa fazer isso. Vem lá pra perto aqui. Aí, isso. Agora você vem aqui, ó. E dá pro Sabota aqui, ó. Eu? Dá pro Sabota? Nem ferrando. Mano, mas os caras fizeram um monte de... aquele portão. Eu acho que ele coisa, pô. Dropa no chão aqui. Olha, os caras fizeram aqueles portão ali. Dá pra pegar, mas Sabota? Mas é só pro Sabota sair, né? Porque não tem nada. Vamos ver, Sabota, é claro, vamos ver se o Sabota consegue construir com essa bandeira aí, né? Ele não consegue tirar. Ele lascou. Tem que morrer. Não, calma, calma. Sai pelo outro lado, calma, outro lado, aqui lá, o machado agora. Pera aí, o machado agora. Você vai quebrar essa porra. Ó, o machado e a pedra de amolar. Tá aí o machado e a pedra de amolar, que você vai destruir ele várias vezes aí. Tem mais uma pedra do lado. Olha. Peguei mais uma pedra. Sabota. Pega aqui, Sabota. O machado e a pedra de amolar. Sabota. Faz isso aqui, ó. Aqui, ó. Ah, Sabota, dá pra sair, ó. Só vem fazer isso aqui, ó. Sai por lá e vem fazendo isso aqui. Agora não espirra, não, que se tu espirrar, tu cai. Não vai pegar o machado, não, é? Ô, miséria. Não deixa pai aí, não, mesmo. Deixa isso aí mesmo, essa porra, ninguém vai usar isso. Meu Deus, né, cara? Ai, meu Deus do céu, vou desmaiar aqui de rir. Peraí que é o cavalo batizado. Eu só vi o nome do José descendo. Parece, sabe o que é aquele estolento quando o cara descarga, mano, que o bicho desce. Alguém fala Atala pra mim aí. O jacaré em cima do árvore, Doc. Matala? Ai, caraca, eu já caguei em cima da árvore, sim. Ai, meu Deus do céu. É um ledo, né, mano? Alguém clipe isso aí, mano? É muito ledo. Ele, em vez de ter ficado lá e ter saído, mano, ele ficou lá fazendo o quê? Não, eu fui tentar sair, não era que eu fedei a minha volta, fui tentar ir pra aí, o bicho caiu lá em cima. Ai, meu Deus, morfina, quem pegou a morfina daquele cara lá? Ah, eu.